Adobe InDesign CC, criando um novo documento. Quando nós entramos aqui no Adobe InDesign, ele tem uma pré-configuração aqui, os presets, para você já escolher algum modelo para você criar o seu documento. Nós temos, então, a, os modelos padrão de impressão, já no modo de cores CMYK, né, que é para impressão, que são as cores pardas, ou o modo RGB, que não vai ser para impressão, então, para web, ou que para iPhone, para iPad, para Android... Já nas configurações tem RGB, que são cores luminosas, então. Então, basta que você escolha aqui um desses modelos, tá? Se assim você desejar. Ou vem aqui em novo, new, novo. Eu dei uma pincelada isso aqui, na, na acho que foi na primeira ou segunda aula. Mas agora, então, vamos ver passo a passo todos os detalhes aqui. Nós temos aqui em cima a parte de documento preset configuração, né? Ou pré-definição do documento. Então, aqui, por exemplo, tem uh, que é o modo... Default ou você pode customizar ele nesse caso aqui tanto faz porque nós não modificamos ainda o nosso modo que nós temos aqui. Aqui nós temos então nosso propósito, tá? Intent, intenção, né? Nosso propósito. Se eu quero para impressão, se eu quero para impressão, se eu quero para modo web, tá? Ou se eu quero para versão móvel. Esqueceria então eu configurar de acordo então com o tamanho que eu quero, criar se é para iPad, se é para se é para um iPhone, se é para um Android, enfim. Então aqui eu vou colocar impressão, tá? E agora ele pede aqui, ó, quantas páginas eu vou ter, tá, no meu documento. Então, eu vou ter, por exemplo, 10 páginas, OK? Então 10 páginas. Nós temos aqui a opção de páginas opostas, facing pages. Que vai ser aquela, tipo página 2, 3, né? uma ao lado das outras páginas opostas. Então geralmente fica marcado essa opção aqui. Ah, mas eu quero criar, por exemplo, só um, um, um cartaz aqui dentro. Não quero. Então você deixa desmarcado e cria apenas uma página aí. Mas não, não é o propósito do InDesign. Para isso seria o Illustrator. Mas você poderia fazer de qualquer forma. Aqui nós temos então o tamanho do papel. Ah, desculpa. E se você quer, por exemplo, que inicie da página 1 ou, por exemplo, já inicie da página 3, a página 2. Tem a configuração que eu mostrei para você na última aula aí, acho que foi na aula anterior, não, na, na penúltima, que é sobre as páginas, né? Então, lá a gente tem a configuração bem certinho de como modificar isso aqui. Então, por padrão fica assim. Tamanho da página, se eu quero aqui, ó, o papel carta, tá? Que é o, esse, esse modelo aqui, o letter, se eu quero o por exemplo, o tabloide, né que é o papel de jornal, aquela folha grande, ou por exemplo, se eu quero A4, um A3 que é uma folha grande também, o um A4, que é o papel de impressão, então você pode configurar aqui o tamanho do papel da forma que você quiser, vou deixar o A4 mesmo. Agora que aparece já então a largura e a altura desse papel, tá desse papel aqui, ele está em pontos. Tá, mas depois a gente pode modificar na régua ali, a configuração deixando em centímetros, milímetros, pixels, como você quiser. A orientação, se vai ser em pé ou no modo paisagem. Né? Então, em pé, no modo retrato ou paisagem. Então, deixamos ele no modo retrato. Aqui, quantas colunas vai ter? Se eu vou fazer uma revista, eu quero que tenha três colunas, duas colunas. Eu quero que tenha, por exemplo, cinco colunas. Por padrão, aqui nós deixamos uma coluna. Sabe por quê? Porque depois tu pode configurar individualmente página a página. Até porque não vai ser um padrão, né? Tu vai ter uma página com mais colunas, uma página com menos colunas. Não vai ficar igualzinho todas elas. E se você definir aqui, todas elas vêm com esse número de colunas aqui. E aqui nós temos a medianiz, que é a distância entre essas colunas aqui, tá? Se você quer que tenha, por exemplo, mais distância ou menos distância entre as colunas. Então vamos deixar aqui um por enquanto. Vamos colocar dois só para você ver como é que fica, tá? Então nós temos aqui as nossas margens. Então as margens do papel em relação à margem do papel e ao conteúdo do, do documento. Nós temos aqui um padrãozinho, tá? Que é esse padrão aqui. Então nós vamos deixar assim mesmo, tá? Isso aqui, esse, essa configuração é meio louca aqui, você está vendo, não te preocupa, tá? Depois ele muda. As, dependendo os, a sua versão do InDesign ele já vem ou por padrão ele vem em milímetros centímetros e aqui embaixo nós temos a margem de sangria que você pode definir uma margem de sangria ou não por padrão ele vem em zero aqui tu pode colocar que é a margem de corte né então além do papel tu vai definir uma margem de sangria para expandir por exemplo imagens de fundo para que na hora de fazer a impressão ele não fica aquele serrilhado branco no papel ok então os por padrão, defina uma margem de sangria aí. Pode colocar um previewzinho aqui atrás, ele já vai definir aqui atrás, vai mostrar pra você como é que ficaria essa configuração aqui. Margens, vamos colocar 2 aqui. Isso aqui parece uma margem, tá uma margem de. Está uma margem de. Uh, de jornal, né? Aí, perfeito. Então, digamos que eu quero assim, então tá aqui, ó, página 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Então, criei 10 páginas, ele fica um padrãozinho assim, a primeira página sempre é a capa, sozinha, né, solitária, aí vem a pá as páginas ah, espelhadas, que estão aqui, vou dar um ok para você ver, ó. as páginas espelhadas, ó, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, e a última, que é lá no finalzinho, né, o verso, digamos assim, do meu jornal revista... A página 10. Aqui embaixo também mostrei em umas aulas anteriores sobre isso aqui. Ok? Então, dessa forma, nós criamos um novo documento. Então, tu pode criar, como eu falei antes, daquele modo. Daquele modo. Oi, carinha. Você pode criar aqueles presets, ou aqui você escolhe. Ah, mas agora eu não quero para impressão, quero para web, quero fazer uma revista digital. Então, pode ver que ele já vem em pixels, né, que é um padrãozinho das configurações para a internet. Então a configuração aqui, você escolhe o tamanho que você deseja, 800 por 600 é o mínimo hoje em dia, né? Uh, e você consegue, começa a definir novamente a configuração. Se você quer deitado em pé, número de colunas, a distância entre as colunas, as margens, a margem de sangria, e etc. Depois começa a trabalhar ali dentro. Ok? Então é isso aí. Nós vamos. Não estou dos os trabalhos, começando a criar realmente os documentos, a gente vai ver de novo, certo? Mas é. Essa aula só de criação de documentos, beleza? Então é isso aí. Espero que você tenha gostado. Pratique. E até o nosso próximo tutorial.